Vamos, André! Vamos, André! Tem que ganhar, tem que ganhar! Aí anda, anda!
gente junta. Anda, anda, anda. Ha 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 ha!
Acredita, Marta! Não, não foi não! Marta! Bora, batendo! Johnny, não tu escosta, Johnny. Não, não, não. Calma, deixa mantém, eu ir. Mantém, deixa eu estar assim.
abaixando, deixa eu ouvir. Volta, André. Volta, André. Johnny! Bora, Johnny! Vai, Pedro! Sai, Luna!
Anda, tem que ganhar, tem que ganhar. Vamos, tabela, tabela, passe. Vamos, anda, outro. Vamos para, para André. Corta. Vamos, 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 v
Thank you.